meninas e meninos, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bom, gente, hoje irei mostrar pra vocês minha slime. Bom, essa slime eu fiz ela ontem, ó. Ela é muito boa. A minha irmã acabou de chegar aqui com um potinho de água que ela foi encher, né? Mas não tem problema. Se vocês ficarem vendo eu com esse potinho toda hora, é água, tá, gente? Normal, água normal. Água normal. E oi, gente. Essa é minha irmã, que ela se chama Larissa, tá? Bom, gente, a gente veio aqui pra mostrar... Não, nada de mais não. A gente veio aqui pra mostrar as nossas slimes, tá? Ah, uma coisa que eu esqueci de falar pra vocês. Se você ainda não for inscrito no canal, se inscreva. E já vai deixando o seu like, porque o seu like é muito importante, tá? Porque esse, gente, pra vocês terem uma noção, meu primeiro vídeo no YouTube. Gente, eu fiz uma piscina já. Meu primeiro vídeo no YouTube. Então, pra isso, vamos bater uma... Deixa nesse like, gente. Capricha bem nesse like. Então, vamos começar o... E a meta vai ser... 10 mil likes. Quer dizer, não, gente. Ah, vai ser 10 mil likes. Vai ser 10 mil likes. Bom, gente, vamos agora mostrar aqui a nossa slime. Essa slime, ela estica muito. Ela estica muito, ó. E gruda muito. Gruda bem, mas se você colocar no cabelo vai grudar. Principalmente na meia. Olha o que eu fiz. Grudou na minha Bom, meia. gente, Agora tem que colocar... vou fazer uma perguntinha rápida pra vocês. Ela é rápida, tá? Bom, vocês preferem talco de pé ou hidratante na slime? Deixem aqui nos comentários, tá? Esse ou talco. Ou talco. Ou talco. Eu acho que eu prefiro hidratante. Eu também acho. Eu acho que o talco é pra deixar ela com cheirinho ou ela mais fofa, mas eu acho que o hidratante é melhor. Bom, gente, vamos fazer bolha. Bolha, que bolha, né? Bom, Vamos gente. virar 3 likes. Gente, é muito boa essa slime, tá? Muito. E ela foi feita com cola, tinta guache ou corante, que é opcional. E Ariel, que é o mais importante, que vai ser o nosso ativador. Só. Gente, se você nunca viu uma receitinha de Ariel, vai estar aqui embaixo. Gente. Não, na descrição do vídeo não, né? Nos próximos vídeos eu irei mostrar pra vocês, né? Mas, gente, ela tá muito boa essa slime. Ela estica bem. Gente, sabe que a maneira pra você não espirrar água? Faz você pega uma piscina. Não, você pega a sua slime, aí você faz um buraco no meio. Sério? Quando você faz o buraco, você põe e joga. Se for fechando, você abre. Não vai fechar não, amigo. Não vai fechar não, amigo. Aí você forma uma piscina enorme na slime, né? Aí você faz tipo um coração. Aí depois você vai fazendo. Ela adiciona muita água. E no próximo vídeo, gente, a gente irá mostrar pra vocês o resto das nossas slimes. E também iremos mostrar pra vocês nossas orbes, tá? Que são essas pequenas bolinhas aqui que eu vou pegar aqui pra vocês verem. Pequena, gente, não é pequenininha desse tamanho. Elas são um pouquinho grandes, né? Mas é desse tamanho aqui, ó. olha aqui, ó. Deixa eu mostrar aí. Olha aqui, gente. Isso é orbes. Parece que é de vidro, mas não é. Parece. Tem gente que conhece, tem gente que não conhece. Se você conhece, coloca aqui embaixo nos comentários. Ah, gente, e deixem aqui nessa perguntinha que eu falei, qual vocês acham que é melhor. Gente, tem um outro pedaço aqui, ó. Tem? Tem. Cadê, ó? Ah, tá. Então tá, gente. Olha, ela... Ó, gente, tem ela é bem mas a clique. gente não vai colocar, não. Ela é bem clique. Agora isso não é creme. Isso é água.
Esse pedaço que eu mostrei, a gente colocou em outro potinho, porque a gente não vai conseguir pegar tanto slime assim. Porque é muito. É muita slime. Sim, isso aqui, galera. Não sei se é isso aqui é um de 1 quilo, mas eu acho que não é de 1 quilo, não. Porque se fosse de 1 quilo, Tem seria, outro acho que pedaço seria aqui, maior. Mas aqui é melhor. Essa aqui tá dura. Toma cuidado pra não misturar, porque essa é diferente. Mas é o mesmo pedaço, só que a gente não quis misturar pra assim. Vai que a gente compra Stunt Snow Galera, olha isso. e a gente... Gente, tô vendo em comprar Instant Snow. Quem não sabe o que é Stunt Snow? É tipo uma neve. É uma neve. Você põe água, aí vira uma neve. Aí você põe, aí Sim. a slime fica uma neve. Fica Gente, super neve. eu já tô indo. Tchau. Oxi. Então, gente, esse foi o vídeo. Esperamos que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o seu like, tá? Porque nós iremos fazer outros vídeos assim, tá?